E aí, mano? Eu venho aqui pra beijar, cara. Eu venho aqui pra beijar, porra. Eu venho aqui em cima pra beijar, cara. Você quer beijar? Você quer me beijar? Então bora. E hoje, mais uma vez na cidade de Manaus, direto no evento Tecno Game, com vocês o quadro... Eu gostaria de saber primeiramente a qualidade ou a característica ou defeito dos rapazes aqui de Manaus. Tudo galeroso! O que, que é galeroso? É homem que não presta! Indecisos! E o quê? Rato de esgoto! E no meu lado direito eles, galerosos, ratos de esgoto, indecisos, os rapazes. Se eu te assomo, onde tá? Passa pra eu sarrar. As qualidades das meninas daqui de Manaus. Talarica. É tudo confusa. Ele é careta. Interesseira. Mas o que você tem, sabe? Não, mas eu não falei de você, né, filha? Ah, tá, entendi. E aqui do meu lado esquerdo tem as manazinhas interesseiras, talaricas, confusas e muito mais. Pera aí, antes de começar, tem alguém que quer pedir em casamento, é isso? Do Cantada e Padanhas. Quem quer pedir quem em casamento? Salve, Luca. Salve, rapaziada. Salve, tudo bom? Suave. Vou mostrar na prática como é que conquista a morena. A tática é chegar assim, ó. Se você fosse um peido, eu nunca lhe saltaria. Quem quiser pedir em casamento? Aqui, ó, Marina. Véia, como é seu nome? Carol. Conhecida como Cremosa. Cremosa, você é pro player? Eu sou streamer da Red. Você namora a Cremosa há quanto tempo? Pessoalmente faz 6 anos. Pessoalmente 6 anos. E o web namoro? Mais 2 anos. 4 mais 4. 4. Fala ligeiro. 5. Vocês conheceram em qual jogo? Foi no CS. Hoje, então, você tem um pedido pra ela. Se ela aceitar, né? Manda ver. Ô, Marilinda, eu sei que eu demorei, mas eu queria fazer uma coisa boa, né, rapaziada? O pessoal tem que saber, porque só tem você no meu coração. Então, se você quiser casar comigo, eu tô até chorando. Você tá chorando? Mas é desespero ou é amor? Amor. Eu aceito. Queira beijar a noiva. Como que é seu nome? Daliane. Como é seu nome? Igor Matheus. A Daliane veio, olha, de vestido, sapato, penteou o cabelo. Você veio de boné, bermuda do tio Patinhas e chinelo. Oi? Rato de esgoto. Rato, meu querido rato, eu não sou assim de fino trato. Você já namorou? Já, mas foi muito tempo já, muito tempo. O que, que você fez de errado? Não foi culpa minha, né, mas não deu certo. Foi culpa dela. Exatamente, como sempre, culpa das mulheres. Ah, você não tem que ensinar pra gente. Que ela fez? Ah, eu já não posso contar o que aconteceu. Você já namorou? Já. Por que terminou? Porque ele me traiu. Bom, o que, que você achou da moça? É uma moça realmente muito bonita. Tem que só aqui elogiar, né? Não expulsa ele agora, vem cá. Olhando os olhos da moça, passe a sua cantada. Gata, deixa eu ser seu Cristiano Ronaldo e me mostrar as minhas bolas de ouro. Vou dar o fora daqui. Escolhe outro. Mas você não gostou da cantada? Horrível! Pode passar outra. Ele pode passar outra, mais fofinha? Vai, passa. Vai, uma mais fofa. Agora eu se consagro. Violetas são rosas, margaridas são azuis. Deixa eu dar um beijo na sua boca e tudo se melhora e tudo beijo fica todo azul. Tu vem com cada uma. Meu Deus. Como é seu nome? Alfred. Você tá de cosplay do que, Alfred? Bill Cipher de Gravity Falls. Vocês conhecem esse anime? O quê? Eu falei besteira? Não é anime. É o quê? É um desenho animado. É um desenho, ah. Cabelo azul, vem cá, cabelo azul. Você tá vendo que ela quer o dinossauro. Você tem duas opções. O nosso querido amigo Pirâmide aqui e o dinossauro. Dinossauro. Tá podendo escolher, Muca? Não faz isso. Tem uma moça ali que tá me olhando e eu tô olhando pra ela desde o início.
faz isso. Traz ela pra cá, então. Já avisei que vai dar merda isso. A moça ali, ele quer ela. Que moça? O verde. Vem cá, verde. Você tá olhando pra ele? Sim, ele tá no meio do palco, né? Ela falou que tava te olhando, que você tá no meio do pau. Você achou que era interesse? Não, não sei, né? Eu queria tirar essa dúvida. Era interesse? Não. Aí é foda, né? E agora? Você ia passar cantada nela, falou dela. Olha, olha o climão. Agora, não sei, né? Vem outro logo. Não ri. Passa a cantada nela logo. Mas que você jogou a sua bengala por quê? Foi mal me distrair, pô. Quer que eu pego ela? Pega na minha bengala aí, mano. Não é, galera. Não vou deixar a bengala no chão. Olhando pra moça, passa a sua cantada. Gata, eu não sou o Bill Cipher. Eu não sou nem o ser mais fraco, nem o mais poderoso. Mas com certeza por você, eu te daria o mundo. Que você achou da cantada? Eu não entendi. Resumindo, ele quer te dar o mundo. Abraço. Tá, vai. Agora já é hora daquele palavrão? Tira a máscara, só pra ver. Coloca a máscara agora. Você tá fazendo aniversário 17 anos? Sim, eu tô fazendo aniversário hoje, 17 anos. Quem que tinha 17 anos aqui mesmo? Você, vem cá, mesma idade, vem. Eu conheço essa menina. Você conhece ela da onde? No Instagram, me seguiu. Já quer ser abençoada, né? Como é seu nome? Manuela. Manuela, você seguiu ele no Instagram? Eu já tava de olho nele. Mas onde você achou ele no Instagram? No Instagram do meu ex. Guardo mágoa? Guardo. Você seguiu ela de volta? Segui, né? Não sabia quem era, eu segui de volta. Mas o que, que você achou dela? É, simpática, bonitinha. Que lerdo. Vai passar a cantada nela? Vou sim. Você gosta de mulher? Gosto, claro, né? Mais ou menos? Sempre eu vou gostar, né, de mulher, né? Sou hétero. Você é hétero? 100%. Você é hétero? Sim, 100%. At first I was afraid, I was petrified. Tá preparado? Com toda certeza. Então, olhando pra moça que te segue no Instagram, passa a sua cantada. Mina, você não é a bateria do Slipknot. Deixa seu senhor ir lá ao Casa Grande para... Para... Para, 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 bere, bere, bere. De novo, passa de novo. Você quer tirar a máscara pra ficar mais à vontade? No final. No final? É. Mina, você não é a bateria do Slipknot, mas deixa seu sonho Elo Casagrande para espancar os seus tambores de bateria! Você acha que essa cantada merece um selinho? Mas pera aí, eu tô com uma preocupação. Seu ex-namorado não vai ficar com ciúmes dele? A intenção é essa. Ah, não se deve guardar mágoa, você não sabe o que eu vivi. Mas o cara não é seu amigo? Não sei, não lembro quem é o amigo dela, então tô nem aí. Você pode tirar a máscara, por favor? Eu não arrumei meu cabelo, porque tu pediu pra mim não arrumar. Mas olha, deixa eu te falar uma coisa, talvez você não tá levando em consideração. O seu ex vai ver. Foda-se! Então vai! Meu ex, eu tenho que superar. Como é seu nome? Vitória. Você é pro player? Isso. Pro player de qual jogo? Free Fire. Cadê o seu time? Quem é a melhor do time? Todos. Tô sabendo, vai. Tá preparada? Não, porque tu falou bem assim, vou abrir a porta do inferno, achei que era brincadeira. Eu não brinco em serviço. Eu vou arrumar um bonito pra você. O que é o arrependimento? Me jogaram aqui do nada. Que chinelo é esse? Modelo de Manaus, mano, daquele jeito. Você conhece esse modelo? Conheço, mas não é legal não. Rato de esgoto. Eu acho que não vai dar muito certo. Eu acho que é o seguinte, você é o próximo. Oi, Spider-Man, vem cá. Vem cá, Spider-Man. Por que não, Spider-Man? Ninguém me respeita mais cantada, vocês viram? Eu tô ficando velho, eu tô ficando mole. Velho broxa! Então volta quem tava, cadê quem tava? Volta aqui. Você é pro player de alguma coisa? Só aquele... Pera aí, pera aí! Olhando pros olhos da moça, passa a sua cantada. Gata, você é tão linda que você não caga, você fabrica bombom. Uma verdadeira bosta, né? Aí, minha família, me ajuda aí, cara. O que você achou da cantada? Uma merda. É realmente uma merda, só que ele falou que é bombom, no caso. Dá de trocar aí, que essa bicha pagou foi de doida. É, tá passando vergonha, né? Tem que falar isso mesmo. Um climão, obrigado.
Você já participou, né? Já. E aí? Foi maneiro pra caralho. Gostei que só. Você não é a garota de Ipanema, mas é a coisa mais linda e mais cheia de graça que eu já vi. Ah, um selinho vai. Beijo de língua, ai que delícia. E hoje você quis subir aqui pra quê, então? Eu tô pelo entretenimento. Se rolar beijo é consequência. Boa. Ali, ó, todas as meninas participantes. Eu te desafio a encantá-las com a dança da Ruivinha de Marte. Pode ser? Bora dançar ela junto, então. Pode dançar agarradinho com ele? Então, por favor. Tem música. Que música você quer? Ô, mulher, tu me deixa na porra. Dando pé. Anormal, se eu te vejo já não fico mal. Sempre sonhei. Continua a música, vai lá. Seduzir as mulheres, vai, vai. Ô, mulher, que me deixa na ponta do pé. Oi? Foi maneiro pra caralho. Como é seu nome? Carlos. Como é seu nome? Agatha. Agatha, você já namorou? Não. Você já ficou com alguém? Ele está aqui? Tava, mas foi embora. Pelo jeito ele não te quer, porque ele foi embora, né? Ele tá lá na frente. Ele tá te esperando? É. Mas pera aí, pra quem que você quer participar do Cantadas, então? Eu não sou fiel a ele. O amor é complicado demais. E você, já namorou? Já. Por que que terminou? Tô com vontade de chorar, bicho. Ela me traiu. Com quem? O Zé Buceta. Deixa, galera! Vamos supor que ela vai te assistir. Sem palavrão, por favor. Desabafa, o que você quer falar pra ela? Fernanda, não consigo ser palavrão. Você ainda ama ela? Eu odeio ela, não dá. Ser corno ou não ser. Então vamos lá. Olhando pros olhos da Agatha, passe a sua cantada. Eu tenho muita sorte de poder dar essa cantada pra você. Porque você é tão gata. Se eu te matar de amor, já sobra 6 vidas. Foi legal a cantada? Foi. Você acha que merece um selinho? Ele falou que queria voltar com a ex dele, mano. Não falou, não. Falou sim. Ele falou que queria voltar com a ex? Falou que tava com saudade. Ah, pera aí, você mente, hein? Não tô mentindo, não. Você não quer dar um selinho nele? Não. Se ela não quer, tem outros que querem. O Gord Jason. Mais ou menos dos 2.800 caps espalhados pelo país inteiro. Como é que é seu nome real, Gord Jason? Thiago. Você vai ser assustada hoje. Né? Como é seu nome? Gabriela. Gabriela, você já assistiu filmes do Jason? Uhum. Você ficou muito assustada? Não. Espero que você não assuste ela hoje, certo? Eu tô carente hoje. Ó, o que te falta, ó. Gabriela, esse é o Gord Jason. Gord Jason, a Gabriela. Thiago. Quê? É a cantada logo, pô? Não, não sei. Era pra você cumprimentar, mas já que é a cantada... Eu tô nervoso pra caramba. Eu queria ser o Fred Krueger, mas Fred Krueger não posso ser. Porque o Fred Krueger entra nos sonhos, eu queria entrar nos sonhos. Ué? Para você, você é só minha. Mano, eu não entendi pistola nenhuma. Fala devagar e devagar, Jason. Eu tô ficando nervoso. Eu quero cagar. Eu queria ser o Fred Krueger, mas Fred Krueger eu não posso ser. Porque o Fred Krueger entra nos sonhos, eu queria estar nos sonhos de você pra você ser só minha. Pera aí, pera aí. Corre! É o Thiago! Eu acho que eu vou me untar. Passar a faca em geral aí, mano. Vai, faca! Agora que você já se revelou, vai devagar e passa novamente a cantada, vai. Eu queria ser o Fred Krueger, mas Fred Krueger não pode ser, porque ele entra nos sonhos, eu queria entrar no seu sonho pra você ficar comigo. Tava ruim. Agora parece que piorou. Vem cá. Eu queria ser o Fred Krueger, mas Fred... Porra! Eu já entendi! Você quer beijar? Você quer me beijar? Então bora. Não! Você acha que você não entendeu? Ela não entendeu a cantada, vem cá. Passa a cantada de novo, que acho que ela não entendeu, vem cá. Eu queria ser o Fred Krueger, mas Fred Krueger não pode. Tá bom, eu não vou aguentar mais. Agora a pergunta, que não quer calar. Se ela quer dar um beijo, eu não quero. Eu vou, se ela quiser. Selinho, soba. Não, eu venho aqui pra beijar, cara. Eu venho aqui pra você beijar, pô. Eu venho aqui só pra beijar, cara. Quem quiser vir aqui, pô, eu tô aceitando, pô. É difícil, velho, muito, muito, muito. Pergunta se alguém aí quer tirar um beijo, vai. Tem uma mulher moça que quer me beijar, né, uma moça ali, ó. Ó o pessoal lá. Tem alguém aí que quer dar um beijo? Opa! Qual é o problema dela? Ele tem uma cantada boa pra passar pra você. Não sendo o Fred, mano, tá tudo certo. Por favor, não aguento mais. Tem outra aqui. Vem cá, vem cá. Fecha os olhos. Eu queria ser o Fred Krueger, mas Fred Krueger não pode ser. Imagina um lápis e uma borracha. Pega a borracha, apague a sua mente. Pega o lápis e imagine nosso futuro juntos.
Merece um ligão, vai. No fim das contas, você passou essa cantada, porque seu objetivo aqui no palco é o quê? É beijar, pô. Eu não achei ele feio, achei ele bem bonitinho. O dia mais feliz da minha vida. Achou ela feia? Não, bonitinha, bonita, uma deusa, uma princesa, uma musa. Você quer beijar essa musa? Bora? Bora. E me beija com raiva, me beija com raiva. Experiência boa, experiência interessante. Que foi? Que foi? Ele beija bem. Ele beija bem, quer experimentar? Não, eu tô bem. Quer repetir? Bora, bora. Eu te amo tanto, mas tu é feio. E se você gostou do vídeo, não esqueça o like. Tamo junto, Manaus!